Pro baque rolar, pro povo dançar. No bombo se acerta, quem já fez errar. No bombo se acerta, quem já fez errar. Pro baque rolar, pro povo dançar. Pro baque rolar, pro povo cantar. No bombo se acerta, quem já fez errar. Quando o baque tá emperrado, seguro o martelo pra desenferrar. Batuqueiro que toca o braço, segura a pancada pro outro virar. Quando o baque tá emperrado, segura o martelo pra desenferrar. Batuqueiro que toca o braço, segura a pancada das ondas do mar. O baque rolar, o povo dançar. Seguro o martelo pra desenferrar. Batuqueiro que toca o braço, segura a pancada pro outro virar. Quando o baque tá emperrado, segura o martelo pra desenferrar. Batuqueiro que toca o braço, segura a pancada das ondas do mar. O baque rolar, o povo dançar. Até a data do dia 5, né, de outubro, quando a gente completou 10 anos, teve pra gente uma longa caminhada, mas pra história dos maracatus, um início, né? Maracatu é uma manifestação que tem mais de 200 anos, o Quilô fez 10 agora, então praticamente nós estamos nascendo, né? Esses 10 anos do Quiloa, para mim é algo de inteira responsabilidade, acima de tudo, é um compromisso que eu tenho com esse grupo, que admiro muito. Primeiro, fazer parte da vida do Quiloa, né? Não é só por ter feito os 10 anos, né? Até porque não é qualquer grupo que faz 10 anos, né? A gente sabe que 10 anos. É um 10 anos de resistência, tem que saber, tem que ter, na verdade, uma tradicionalidade muito forte, uma personalidade, e acima de tudo, um mito religioso para poder persistir e resistir a toda essa história que não é fácil. Fala um bocadinho aqui de onde você é, o que você veio e o que você faz. Bora lá. Obrigada. Bem, sou mestra Joana D'Arc. Eu sou Yakekere, de Leaxé Oxondeim. Yakekere significa mãe pequena.
A segunda pessoa, após aí, a Lorixá do terreiro. Eu sou eu, sou a mãe pequena do terreiro da minha avó, Dona Maria da Quixaba, uma das Ialorixás mais antigas do bairro do Pina, e do Recife também. E aí assumi a responsabilidade, assumi minha herança, né, que é ser a mãe pequena do Ilê, e estou lá, na luta. Chega a última roda! Alguém vai buscar ele! Alguém vai buscar ele! Os maracatus co-irmãos, os grupos, né? Que se não fossem eles promover aquele encontro no Sesc e a gente não tivesse conhecido o maracatu naquela situação, a gente não teria feito o que a gente fez. E a gente queria em especial agradecer às nossas nações, né? Nosso Encanto do Pina, em especial a nação do Maracatu Porto Rico, que foi que deu sentido para a nossa pesquisa, para a nossa história. Se não fossem eles, a gente talvez não tivesse continuado, né? Então hoje a gente tem uma relação muito próxima graças a essa troca que existe. Então a gente é muito grato a todos e a gente está muito feliz em completar 10 anos. E estamos acabando de nascer perto de uma manifestação que existe há mais de 200. O baque rolar, o povo dançar. Martelo pra desenferrar, batuqueiro que toca dobrado, segura a pancada pro osso virar. Quando o baque tá emperrado, segura o martelo pra desenferrar, batuqueiro que toca dobrado, segura a pancada das ondas do mar. Quando o baque tá emperrado, segura o martelo pra desenferrar, batuqueiro que toca dobrado, segura a pancada pro osso virar. Rolar.